estamos aqui em Ponta Porã, estou aqui com a prefeita Caroline de Peruã, prefeito Hélio, prefeito de Ponta Porã. Estamos aqui inaugurando esse anel norte, essa aqui é a faixa norte que leva até o início agora, onde nós vamos fazer a parte sul. Mas em especial nós estamos aqui com a prefeita, porque nós vamos, a partir desse ponto aqui, duplicar toda essa entrada aqui de Ponta Porã e Peruã. Isso é uma integração entre o Ponta Porã e o nosso país vizinho, o Paraguai, através de Peruã. E a Caroline veio aqui porque nós acompanhamos a obra. É uma parceria que o Estado vai executar com a Prefeitura de Ponta Porã, mas também a Prefeitura de Peruã concordou em que nós pudéssemos acessar também ao lado paraguaio para dar um conforto, uma segurança, uma maior tranquilidade a quem trafega aqui nessa região da Internacional. E eu fico muito feliz, Hélio, você, a prefeita Caroline, de juntos a gente construir mais esse benefício em favor das nossas populações, porque aqui existe uma integração, existe uma união, uma amizade entre brasileiros e paraguaios, e hoje nós estamos aqui juntos trabalhando por essas comunidades. A gente fica muito feliz em compartilhar isso com cada um de vocês. Obrigado, governador. Obrigado, Carolina. Obrigado por você permitir que a gente construa esse projeto a quatro mãos, né? Você permitiu que a gente ocupe a faixa da linha de controle do Paraguai e do Brasil. Governador, aqui é a integração do país, né? Aqui o país nasce. Obrigado por você ter esses olhos voltados para o Paraguai, né? Que são nossos irmãos. Aqui é uma cidade só. Somos juntos, somos mais de 350 mil habitantes e a gente compartilha tudo junto. Esse caminho aqui, essa estrada, esse pensar aqui, vai desenvolver Ponta Porã, vai desenvolver Pedro Juan. Carolina, obrigado. Obrigado pela sua dedicação, obrigado pelo seu comprometimento. Obrigado mesmo, Carolina.